fica. Oh, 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 oh. Aí, galera. Demorou, demorou, como que fica? Cê não compreende quando cê tem que enfrentar o cara que te defende. Aí você me já fica em choque. Sabe, né, camarada, que cê não passa de um lock. Esse eu conheço o jeito de rimar. Ele vai vir daquele jeito querendo se exaltar. Sinceramente, você não faz o free. Até ficar vermelho, parece que vai explodir. Vocês vão reparar quando ele faz a improvisada. Já vai explodir, esse é o bumbum granada. Aê, vai se fuder pra lá, sinceramente. Meu mano, cê sabe, cê não vai aguentar. Depois dessa batalha, cê vai ficar na mágoa. WM, cê não aguenta, senta e bebe água. Oh! E aí, WM? Oh, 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 oh. Me defendia, né, pode pá. Eu nunca fui defendido por um MC que é igual você de Araque. Da onde eu vim, a melhor defesa é o ataque. Você não pega o parceiro, eu dou show. Treinador falou, senta e bebe água, levanta e faz o gol. Aê, você não pega o parceiro, que esse é o fato. Levantei, eu fiz o gol e trouxe o campeonato. A diferença é que cê é decadente, o proceder deferência pra série A, você é a série B, não dá. Cê quer falar que eu vou me exaltar, que eu vou explodir aqui na improvisação. Então, olha a explosão, quando eu amasso sua cara no chão. Você não pegou porque eu te quebro, né, irmão? Então é bomba atômica, você só turma da Mônica. Não entendeu porque eu te quebro usando minha rima. O WM chega, eu não vou ficar vermelho, mas se o papo é bomba, eu sou Hiroshima. Você não é Nagasaki, infelizmente você tá mais pop tipo o Tachizaki. Não pega, deixa eu te falar o proceder. Agora Salvador não vai dar pra você. Cê trampa comigo no vagão, é o fato. Depois dessa batalha você tá desempregado. Porque parceiro, essa é a norma. Aprendi a separar entre sua cabeça e a plataforma. Aê, deixa eu te falar, né, camarada. Agora eu te quebro perante a improvisada. Esse é o Salvador que não vai arrumar treta. Não sustenta com rima e repara essa careta. Mata ele! Mata ele! Que cê deu uma travada, deu pra perceber. Vem a parte 2 da batalha contra o Cauê, que cê gaguejou inteira, não tinha nem que passar. Mas cê sabia, amigo, que eu vou te explicar. Eu tô demitido, tudo bem, mas sabe, camarada, que agora minha rima te espanca. Ele falou que eu tô demitido, depois dessa batalha eu que vou te expulsar da banca. Aê, cê não entende, sabe, cê é fraco. Sinceramente, meu mano, cê não é pilaco. Separar minha cabeça, sabe, nem amigo. Mas com certeza eu te mostro que é essa, que é as ideias. Cê pode separar minha cabeça, que eu vou te separar do palco entre a plateia. Falando em plateia, cê sabe, não se afunda. Tá triste só porque o Geek não te chamou pra suruba. Aê, Geek! Vamos para a votação. Barulho para a rima do Salvador. WM. Mais uma vez, Salvador.